No próximo episódio de Cali Smashup. Os filhotinhos que você doou pra adoção eram meus, não eram abandonados. Roubaram os filhotinhos pra dizer que é uma boa pessoa. Típico da Calizinha. Isso não ficará assim, Ponce. Eu vou avisar o comitê para que eles tirem todos os seus pontos do prêmio revelação. Cali Smashup. Amanhã, às 7 da noite, na Nick.